volume, aumente o volume. TV A Lenha. Schmidt. TV A Lenha. A apresentação, Schmidt. E é por isso que gostamos de ver Raeli, Elmo e Cleves vencer. Não tem moleza, não tem tristeza. É bola, é bola, é bola pra frente. É bola, é bola, é bola pra frente. Schmidt. Você está ouvindo TV A Lenha. A apresentação, Schmidt. Continue ouvindo TV A Lenha. Numa época de crimes e supervilões, não existem suficientes. A música que toca o seu coração. Toca o seu coração. Aquela que você quer ouvir. Toca aqui. TV A Lenha. TV A Lenha. Schmidt. Enquanto seus tênis aguentam. Faro de um bulldog, ele enfrenta infratores da lei e geralmente... TV A Lenha. A apresentação, Schmidt. Precisados do nosso super-herói Tyron. Com a ajuda de Schmidt. E Gladys, sua mulher, ele está agora... Você está ouvindo. TV A Lenha. A apresentação, Schmidt. TV A Lenha. Aumente o volume. Aumente o volume. TV A Lenha. Continue ouvindo TV A Lenha. Você importaria de mudar um pouco o seu peso, meu botão de petúnia? Minhas costas estão dormentes. TV A Lenha. A apresentação, Schmidt. Pesadas, hein? Não é minha culpa. TV A Lenha.